quando a gente casa com uma mochila nas costas, né? Com a história dele e com a minha história. E a gente juntou tudo isso, ficou 2 anos morando junto, teve idas e vindas, como ele disse, mas a gente resolveu oficializar isso perante a Deus e perante aos homens, né? Então, assim, eu quero que vocês aproveitem muito a festa, quero que vocês saibam que eu te amo muito. When you don't believe a word.